uma força-tarefa prendeu em Olinda, no Pernambuco, o principal investigado pelas ameaças de estupro e de morte contra as deputadas estaduais de Minas Gerais, Beatriz Cerqueira, do PT, Bela Gonçalves, do PSOL, e Lohana, do PV. As ameaças aconteceram em 2023. A investigação começou em agosto do ano passado, depois de denúncias das deputadas Lohana, Beatriz Cerqueira e Bela Gonçalves. Durante a operação, foram apreendidos com suspeito computadores, telefones e pendrives. As ameaças de morte e de estupro chegaram pelos e-mails das parlamentares na Assembleia e mudaram a rotina delas. A gente vivenciou escolta, mudança de casa, mudança da rotina, a perda dos pequenos prazeres da vida, que é, às vezes, ir numa padaria comprar um pão para comer quentinho em casa. É o tamanho da violência que a gente viveu. E pensar que a gente tem uma luz aí para sair dessa situação é algo que nos traz alívio, respiro, gratidão também. Elas comemoraram a notícia da prisão, mesmo sabendo que esse foi apenas o primeiro passo para se fazer justiça. A violência política de gênero é cada dia mais inaceitável. A gente não chegou ao patamar que a gente deseja, que é o patamar de ser algo considerado inaceitável por toda a sociedade. Mas há um avanço nessa disputa de consciências, há um avanço nessa disputa de espaço e há um avanço também na segurança que a gente dá enquanto poder público para as mulheres que ousam se candidatar e ocupar cargos públicos. Outras quatro parlamentares mineiras, vereadoras de Uberlândia e de Belo Horizonte, também foram alvo das ameaças. Isso é muito importante para que a gente comece a desfazer esses grupos que se organizam de ódio contra mulheres, principalmente, mas também racistas, porque as ameaças contra mim foram mensagens completamente racistas, me chamando de macaca, entre outras coisas. Na reunião de plenário desta terça-feira, 7 de maio, as deputadas receberam apoio de colegas de parlamento. O Estado brasileiro reforça de que nós não aceitaremos nenhum tipo de coação, de chantagem, de ameaças contra qualquer um, especialmente contra as mulheres no Estado de Minas Gerais. Mesmo sob ameaças, as deputadas garantem que o trabalho vai continuar. O recado ele é para toda a sociedade, né, de que ameaçar mulheres que estão na política tem consequência. E é preciso que a gente zele pela democracia, e zelar pela democracia é ter mulheres na política. A investigação iniciada pelo Ministério Público de Minas Gerais e pelas polícias civil e militar concluiu que as ameaças foram planejadas e executadas em fóruns e grupos anônimos na internet, denominados de chás. Nesse grupo, os integrantes faziam publicações de incitação à violência, à pedofilia e à necrofilia, com postagens de imagens de estupros, assassinatos, mutilações e pornografia infantil.